Pois é, galera, voltamos aqui, mano. Bom dia aí pra todo mundo. Domingão, rolê moço pro rancho ali. Eita, moto do chorão que berra, viu, mano? Tá louco, velho. Olha. É louco, cachoeira. Muita motinha no rolê, ó. Aqui na região de Mogi. Moto do chorão. Ó, ó. Olha, dá uma olhada quanta motinha saiu no rolê hoje. Tem Hornet, tem Tryphon, tem CBR, tem 1750, tem Hornet, tem Z1000, tem CB650, tem Phaser 250 também, tem CB300, tem XJ6, tem Bandit, tem até... Como é que tinha aquela moto lá? Ah, XT660. Tem de tudo, mano. Só as galera firmeza aí se encontrando com a gente aí. Só os rolê topzinho aqui na região de São Paulo. Trabalha a semana inteira, né? Chega um dia aí pra gente descansar aqui. Aí, ó. Esse é barulhento também. Essa Phaser aí. Essa Phaser não, XJ6, ô merda. Tô achando de Phaser o bagulho. Temos o nosso colega Vini ali também. Quem quiser seguir ele é Vini com 2N, Y21. Faz vídeo aí pro canal dele também aí. Tem uns vídeos da hora aí. Tem outros caras também que tem câmera aí, mas eu não conheço os canal dele não. Olha lá, ó. Ó a Phaser fazendo a curva, ó. Se liga. É, mané. Se ligou, é? Você viu que o maluco toca, mano. Curva monstra dele, hein, mano. A 299 por hora. É. Opa. Vamos pegar a Phaser, vamos. Tirou a mão, né? Quero brincar com você, amigo. Ai, mano. Aí, ó, se liga, ó. Todo mundo viajando, não tem farol, não tem nada, mas todo mundo parou. Para, mano, todo mundo para. Vai entender esses bandos de motoqueiro retardado. Só que tá parecendo a marginal Tietê, velho. Num dia de pico, cheio de moto pro lado, moto pro outro. É moto demais, tá louco, cachoeiro. Olha a linha de trem aí. Vai passar trem nessa linha, mano? Não dá pra saber. É, mano. Região central aqui de Mogi de manhãzinha, não tem nada. Não pega nada. A única coisa que pega é nós fazendo barulho na rua. Só agitando, só. Ó, tem um pedaço do grupo ali na frente pra você ver que o grupo hoje tá bombônico, mano. O grupo hoje tá zica da balada, velho. Vamos ver se alguém vai ficar no farol. Não, ninguém ficou no farol. A moto é bonita, hein, mano. CB650F, velho. CB1000 também. Só tem moto a pampa aqui, mano. Uma CBR 600 RR Fosca, mano. Muito louca também. Aqui na minha frente aqui, ó. Olha, 600 é a 1000, mas eu acho que é 600, mano. Louca também demais. Só tem moto da hora pro rolê. Oxe, que isso? Olha só. Você viu o maluco do prêmio? Olha
Olha só. Esticou o prêmio mesmo, mano. Aqui tem motor, caramba. Aqui tem motor, mano. Ixi, que é isso? Meu Deus, olha lá. Vai daí, tia. Oh, meu Deus do céu. Vai dirigir fogão, meu Deus. Ei, vou falar pra você, viu, mano. Aí dificulta o sistema, né? Aí dificulta, mano. Vamos dar uma passadinha aqui no povo aqui, ó. Ó, você vê 300 de phaser aí, ó. Os malucos começando a enrolar um pouco o cabo. Tamo acordando a região de Mogi aqui, velho. Tô fazendo barulho, tô dormindo, né? Olha só como o rolê constou. Tá se ligando aí na frente aí, ó. É ronco pra caramba de moto, fala sério. Hornetão aqui, ó, carburado. Canhão também. Canhão. CBR ali é 1000, mano. É 600 não, é 1000, velho. Olha, galera, não vou estender muito o vídeo não. Foi mais pra mostrar a quantidade de moto que tem no rolê hoje. Uma quantidade favorável, vamos dizer assim, certo? Certo. Então é nóis, mano. Qualquer coisa aí, liga a nós, comenta, compartilha, curte os vídeos aí, mano, galera. É isso mesmo. Senta o dedo na bombônica aí, nesse joinha aí, mano. Que faz a diferença, tá ligado? É. Faz não? Faz. Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui mesmo. Mais tarde tem mais vídeos pra gente gravar, certo? Certo. Então é isso mesmo. Então fala, galera. Ó a lombada. Vou ficando por aqui. Falou. Fui.